céu. Que merda, mano. Cara, um sonho muito louco, mano. Ô, tu me deu um susto, cara. Ô, levei um susto, tava mano, fazendo um sonho negócio muito ali. Louco, mano. Eu sonhei que o Fred Krueger tava atrás de mim, mano. Ô, e eu andando de skate e aquelas rodinhas falsificadas embalava o skate não saía do lugar, mano. A barbada andar com aquelas rodinhas falsificadas. Nossa, né? Mano, tá louco. Não tem nem como andar com aquelas rodinhas falsificadas, mano. Tá louco, mano. Eu acordei agora com uma vontade de andar de skate, mano. Tá chovendo dentro de trovada forte, mano. Não, só um lezinho, mano. Vou dar um lezinho. Tá bem perigoso lá, né? Tá. Quer ir lá comigo? Não, ficar em casa, ele tem que fazer uns negócios ali. Ô, eu nunca lembro dos sonhos que eu tenho, mano. É foda lembrar. Eu sempre sonho com algumas coisas, mas não é muito louco, mano. Muito louco. Muito pode louco. Crer, vou terminar meus bagulho ali. Ô, mas não dá susto assim, cara. Nossa, meu. Falou, né? Falou. Ai, ai, ai. Que tempo estranho. Nossa, não tem ninguém, tudo vazio. Número anônimo. Alô? Não acredito, mano. Ah, perdi o parafuso, cara. Ah, meu Deus, é um estresse pra achar, mano. Tem que achar esse parafuso, tem que achar. Sou obrigado a achar, mano. Porque senão esse kit vai começar a puxar pro lado, daí vai. Achei, rapaz! Nossa, ô, mano, que sensação ruim. Eu vou até voltar pra casa. Sumiu, mano. Ô, meu, ô. Ai, meu Deus do céu, mano. Ô, eu vim tu correndo, eu vim tu correndo de lá. Aí eu vim aqui por trás e tu tá. O que que tá viajando? Mano, eu tô tendo mais alucinação, cara. Daquele sonho que eu te falei, mano. Tá acontecendo tudo igualzinho, cara. Ó, cala a boca, tá ficando louco. Vamos vazar. Ô, tô te falando, cara. Vamos vazar, vou estar perguntando de ti lá. Tá querendo fazer comida, vamos vazar, vamos. Ó, mano, vamos. Meu Deus, cara. Oh. Cidade,
Nossa, meu Deus do céu, louco. Pô, tô voltado, velho. Pega o copo d'água lá pra mim. Ô, mano, ô, eu tô muito com álcool. Muito álcool. Vamos ter uma minha vida. Ô, mano, não viaja, só impressão tua, alguma coisa assim, desse teu, do teu jeito. Não é, mano, não tô brincando, mano. Ó, tá online. Ó, vem um áudio teu aqui, mano, ligação, tudo. Tá online. No celular, mano. Ô, mano, tá com teu celular aí? Mano, eu tava brincando, viu, cara? Ô, tá acontecendo tudo que eu sonhei. Eu tô com meu celular, mano. Eu deixei cair, eu acho. Ô, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou lá. Eu vou lá pegar esse celular, não. Viaja, mano. Eu vou lá. Eu vou lá, vou pegar o celular e vou trazer aqui, mano. Meu não, mano. Fica aí, tu fica aí. Eu vou lá, a gente faz a troca lá. Eu troco com ele. A gente troca as coisas lá e pronto, mano. Só vou trocar de roupa. Nossa, e vou lá, mano. Vou lá. O que tá acontecendo? Nossa, mano, agora. Ô, tu tá zoando? Tu tá zoando? Mano. Eu não tô zoando, mano. Como que eu tô zoando? Se o áudio vai acabar do dia gravar? Tá brincando comigo? Não tô, mano. Eu vou lá, esse é educado, tu vai ver, mano. Ô, mano, já troquei de roupa. Eu vou ficar mais solto assim, mano. Qualquer coisa, né? Se não soco, vamos no soco. Eu vou deixar meu celular contigo. Aqui. Qualquer coisa, vamos ver o que tá. Vou lá. Nossa, mano. Ô, te cuida lá, mano. Te cuida. Não, não é nada, eu acho que é só os bastantes. Vamos lá. Falou? Falou, falou. Tem ninguém, mano. Isso é tudo Miguel, eu acho que ele tá brincando comigo. O que, que eles iam querer? Sim, é Chico Technology, mas. A tecnologia, mas não é uma tecnologia. Sim. Tem ninguém aqui, mano. Ó, oh, tá ali o celular, é um tapado, né? Tá louco. Oh! Então, marotei. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, mano, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Não, e não se esqueça de se inscrever no canal, rapaziada. Ative o sininho, mano, é muito importante. Compartilhe esse vídeo, meta de like. 5 mil likes nesse vídeo pra ter parte 2, mano. É muito importante o like de vocês. A galera que se cadastrou, seja mesmo, eu vou mandar aqui um salve pra... Foi o Justi Cube e o Guilherme Siena Gui, mano. Esses dois, eu vou mandar um salve pra esses dois especial que eles estavam pedindo salve. Salve aí pra vocês, mano, estão ajudando muito. Se você quer ser membro do canal, clique no link aqui da descrição pra ser membro, mano. É muito importante. A gente vai estar mandando um salve pra vocês também. Então, esse foi o vídeo. Arrebenta o like. Deixa o like, maroto. O skate tá andando sozinho. O que tá acontecendo? Meu! Corre! Caralho, mano!